Começa agora o programa Educação Brasileira. O assunto do primeiro bloco é matemática para pais e professores. No estúdio, Ederson Graneto entrevista o pesquisador Osmar Nina Garcia sobre a coleção de livros lançada pelo Instituto Alfa e Beto. Muitos pais têm dificuldades para acompanhar os estudos dos filhos, principalmente as lições de matemática. Uma avaliação recente, a Prova ABC, descobriu que 57,2% dos estudantes brasileiros do terceiro ano do ensino fundamental não sabem resolver questões matemáticas básicas. Os pais e professores desses alunos são o alvo desta coleção aqui, chama Matemática para Pais e Professores das Séries Iniciais. Nós vamos conhecer essa coleção aqui agora. São vários livros, né? Com o pesquisador e professor Osmar Nina Garcia, neto do Instituto Alfa e Betos. Tudo bem, professor? Tudo bem. Então explica para a gente: como é, que, como é que surgiu a ideia de fazer essa coleção aqui? Quer dizer, o senhor acha que os pais têm que entrar nessa, é. nessa luta para melhorar o ensino de matemática? Isso, desde sempre a gente vem é, fazendo uma análise desse, dos resultados do, do ensino da matemática. Os nossos alunos, infelizmente, principalmente da rede pública, tem apresentado resultados cada vez piores é, nas provas, tanto em nível nacional como nas provas internacionais. Tá. E nós preocupados com isso entendemos que a participação dos pais é fundamental na questão da educação dos filhos, principalmente a educação matemática. Então pesquisando sobre os o que, que esses países que realmente são bem sucedidos em resultados internacionais, a nossa realidade brasileira de professores que muitas vezes não estão bem preparados para atuar nas séries iniciais e principalmente na função que os pais devem ter de apoiar os seus filhos na questão dos deveres de casa, por exemplo. Quer dizer, você então pesquisou, a ideia... você conversou com pais? Isso, você atrás... Conversamos com pais, fizemos várias pesquisas de resultados desses países como Singapura, Japão, a Coreia, que são países que hoje tem um avanço muito grande em termos de resultados educacionais e, principalmente, no seu desenvolvimento socioeconômico. E entendemos que era o momento de nós também colaborarmos o Instituto Alfabeto colaborar nessa mudança qualitativa que nós precisamos na educação brasileira. Então, esse livro é voltado para apoiar os pais, mas também os professores que, por alguma razão, Tenham dificuldade de dinamizar os conteúdos de matemática. Tenho, também tem, quer dizer, é, é o mesmo conteúdo, mas tanto pais quanto professores podem usar esse conteúdo. Exatamente. Aqui. E esse conteúdo é o currículo? Ele faz, é, é Exatamente, ele reproduz aqui o currículo do ensino fundamental? Exatamente. Tem uma base que se fundamenta naquilo que é importante para a criança do primeiro ao quinto ano aprender. E também é eh, fundamentado naquilo que de fato é necessário para que a criança possa prosseguir os seus estudos com segurança. Então, nós trabalhamos desde o sistema de numeração decimal, as contagens, as quatro operações básicas né, do, com os números eh, naturais, e vamos avançando com um pouco de geometria, um pouco de sistema de medidas e tratamento da informação, que hoje nós não podemos viver sem saber interpretar dados e informações. Então, trabalhar com tabelas, com gráficos, mas fundamentalmente a questão das quatro operações básicas que são necessárias e importantes para as nossas crianças. É, vou, depois a gente fala um pouquinho sobre o método que o senhor, o senhor usa aqui, mas nesse primeiro livro, matemática tem um livro de abertura aqui Isso, da de coleção. Introdução. de introdução. né? Na primeira linha aqui, o senhor diz assim para o pai, né? Você sabe muito mais matemática do que pensa que sabe. Diariamente, você usa os seus conhecimentos com muito mais frequência do que imagina. Quer dizer, então, o senhor acha que o pai tem medo de ajudar o filho? Às vezes, é, eu acho qual é que, que é essa relação do pai com o aluno, o que o senhor quer alterar? É, na verdade, a matemática, ela se tornou uma espécie de bicho papão todo mundo fala assim, ah, eu, eu, eu detesto matemática porque não consigo entender. E, na verdade, nós usamos matemática desde a hora que nós acordamos até a hora que dormimos. Né? O horário para ir para o trabalho, para ir para a escola, quando nós vamos acessar a nossa conta bancária, quando nós vamos checar se a cesta básica aumentou ou diminuiu, o nosso contra-cheque. Então, o tempo todo nós estamos lidando com números e às vezes não nos apercebemos disso. A criança quando vai à feira junto com os pais ou ao supermercado. Então, o tempo todo tem opções ou, ou, ou utilizações de matemática que nem sempre são valorizadas. E o pessoal continua dizendo, não, não gosto de matemática, não tenho é, é, a, a, a habilidade para isso. E, na verdade, é inerente. A dona de casa quando faz uma receita de bolo usa um quarto é, é, de, de farinha, uma receita, Sim. uma colher de chá etc. etc. ou seja, então, o tempo Todo trabalhando com matemática e não admite às vezes. Mas me diga uma coisa: é, não é meio perigoso o pai, quer dizer, até, até antigamente o pai sentava, né? Quando, quando o pai tem alguma instrução, então sentava com o filho, tentava aprender o que não sabia junto com ele lá para ajudar ele nas lições de casa. Mas não é, não é perigoso ele acabar complicando mais a cabeça do filho, já que ele não está acostumado com os métodos, não sabe, faz tempo que não frequenta a escola, sei lá, há muitos anos que frequentou a escola, não sabe se, o que mudou na matemática, enfim. O que, o que, que você recomenda aqui? A ideia é o seguinte: nós não nos preocupamos, por exemplo, com determinadas correntes metodológicas, é construtivismo em determinado momento, outra, outra hora é behaviorismo, outra hora é isso, outra hora é aquilo. Uhum. Não, o importante é o arroz com feijão bem feito. Se o pai tiver condições de auxiliar a criança a fazer as quatro operações bem feitas, ler junto com ele, até para criar o hábito de leitura, de interpretação de textos, Sim. dar um momento de estudos. É fazer com que a criança tenha o hábito de fazer o dever de casa, isso vai auxiliá-la realmente no sucesso na escola. O que já se chegou à conclusão das pesquisas que nós temos aí, da neurociência, da psicologia cognitiva, é que mesmo a criança ainda na pré-escola, com os primeiros anos de vida, já tem noções de número, ela já consegue identificar. Então, essa questão de dizer que a pessoa não gosta de matemática é mito. Na verdade, se o pai puder auxiliar, assim como às vezes a mãe que está esperando o bebê, já lê um livro, ouve uma música, ela pode contar histórias de matemática, os três porquinhos. Nós temos repletos de histórias aí importantes. Que, se forem trabalhadas com a criança, ela vai começando a perceber o prazer que é de estudar matemática. Claro que a matemática tem suas regras, é diferente do português que a gente fala o, o tempo inteiro, mas a matemática ela tem as suas regras básicas, tem as suas normas, tem os seus teoremas, seus axiomas, mas tudo isso pode ser traduzido de uma maneira bem simples, lúdica, e a criança vai se habituando e vai gostando. Qual é o fundamental para o aluno? É, não, não, se, não tropeçar no meio do caminho. Quer dizer, uma base boa, assim, primeiro e segundo ano quer dizer, a, as operações fundamentais, o que, onde é que é que você tem que se, se debruçar mais, ajudar mais o aluno uh, ficar mais em cima para que ele se, corra bem o resto, o resto dos estudos? Por exemplo, vamos começar com o sistema de numeração decimal, de contagem. Todos nós, Sim. desde a época das cavernas, a gente tem essa necessidade de aprender a contar. O nosso sistema de numeração decimal, ele foi o que se consagrou em todos os países, em todas Sim. as culturas, por ser simples, utilizar apenas 10 símbolos, de 0 a 9. De 0 a 9, nós podemos apresentar qualquer... Número. Então, a criança que aprende a fazer contagem, fazer agrupamentos de 10 em 10, e aprendendo as, as regras básicas do sistema de numeração decimal, cada 10 unidades forma uma unidade de ordem superior, por exemplo, 10 unidades forma uma dezena, Sim. 10 dezenas forma uma centena, e assim por diante, e aprendendo como compor e decompor os números, já é uma base boa para a criança desde a primeira série. Em seguida, as operações de, maneiras bem, de maneira bem simples, a criança vai resolvendo problemas Três balinhas, mais duas balinhas, cinco balinhas, e aí vai desenvolvendo esse, esse gosto, esse prazer, e o sucesso gradativo passo a passo. O que às vezes assusta é que nós queremos que a criança, digamos assim, abstraia muito, muito mais cedo do que ela precisa. Mas o caminho é chegar na abstração. Mas a gente começa com situações familiares da criança e em seguida nós partimos para situações mais abstratas, que é o ponto final Qual é o um momento da abstração? Tem um momento aí? Olha, desde as séries iniciais a criança já tem condições de abstrair. Porque Ao a contrário, matemática tem uma, um nível de abstração muito, muito grande. Muito grande, exatamente. É um pouco mais complexo do que outras disciplinas. É, Mas a criança já tem condições. De, as pesquisas têm comprovado que a criança já faz abstrações desde a primeira série. A questão é que nós ficamos muito tempo. Só com manipulação de materiais e esquecemos de trabalhar com outras situações. Por exemplo, para ensinar frações, a gente começa com frações com pizzas, com chocolate, dividindo um terço da pizza, só que isso, ela é, isso é muito limitado. O ideal seria, por exemplo, o pai já trabalhar, por exemplo, com a reta numerada. Então, uma reta dividida em três partes iguais: se você pega três partes, tem um terço, dois terços, e assim vai. E a criança vai aprendendo a se familiarizar com, com signos, com símbolos, e aí vai aprendendo a abstrair de forma é, é mais simples. O que nós não podemos é, tipo, dar um salto muito grande... É, sair esperar da que a aritmética criança, do... Da, do básico é. e esperar que a criança já faça a abstração. É. A questão é sempre seguir passo a passo, mas dando é, é, condições para a criança demonstrar que ela aprendeu e que ela foi bem sucedida nas operações que ela fez. Ela trabalhar com as hipóteses. Como é que você faria para resolver determinada situação? E ela, ao explicar essa, essa situação, ela vai... É, é, se conscientizando com cada vez mais. Né? Isso. Tra tra trabalhar Sa com problemas. Isso. Tô... E, e basicamente é o quê? Interpretação. Então, português e matemática estão muito juntos. Né? Né? Se a criança consegue ler uma situação, um problema, e quando eu falo saber ler, não é, por exemplo, pegar uma situação que a gente inventou essa questão de contextualizar tudo, e você, às vezes, faz um contexto tão grande que a criança se perde. Ela sabe. Tá, é para fazer a conta de somar ou de subtrair. <laughs> Ao passo que, se você for mais objetivo, Trabalhar de forma mais simples, dentro do que é familiar para a criança, ela aprende a traduzir. Aquela operação, fui na, na, na no supermercado e comprei três pães, depois minha mãe pediu para comprar mais cinco pães, e ela traduz isso numa sentença matemática: três mais cinco igual a oito. Isso é mais rápido, uma contextualização simples, familiarizar, familiar ao aluno, e ele já pode fazer a sentença matemática e fazer a operação. Então a, a questão ideia é simplificar é os, é, as perguntas, os problemas. Os problemas. Simplificar, trabalhar com as questões bem elementares, mas o básico com profundidade. Não você ter, muitas vezes a criança é obrigada a estudar em situações onde ela não tem aplicação. Se você me permite, por hum, exemplo, claro. dentro de medidas. As, quais são as medidas que nós usamos mais as medidas de comprimento? Nós, medimos, nós usamos o metro. Usamos o quilômetro, o centímetro e às vezes o milímetro. Mas a gente, às vezes, na escola fica: não, tem que aprender hectômetro, decâmetro. Pois é. Né? E a gente nunca usou isso. Onde você já usou hectômetro para medir distância? Eu só falo brincando, hectolitro. Hectolitro, <laughs> né? decalitro, né? <laughs> e aí, são, são, às vezes, você, o professor leva duas, três aulas nessas transformações de medidas, enquanto no dia a dia não, não tem nenhuma aplicação. Então é focar no essencial, e é isso que nós aprendemos com os países como Singapura e o Japão, que eles focam no essencial, tem pouco conteúdo, mas com muita profundidade. Então as crianças aprendem de fato, ao é. invés de ficar com N conteúdos que não tem nenhuma aplicação prática. Às vezes, por exemplo, os próprios parâmetros curriculares do Ministério da Educação são muito extensos e às vezes não focam naquilo que é essencial. E aí a criança se perde, os próprios autores na hora de elaborar os seus é. livros, fazem é. livros enormes que não levam a nada. Não. Agora, essa coleção aqui, né? você fez ela, é, veja bem, não é para o aluno, é, é para o pai ou professor acompanhar o, o que o aluno está aprendendo na escola. Certo? Exatamente. Então, aqui você dividiu, cada livro é, cada livro desse está dividido exatamente como pede o currículo oficial das escolas públicas? De, exatamente. É De uma maneira geral, é o básico que teria em qualquer currículo, em qualquer estado do no nosso Brasil. Claro. Então, o professor e o pai. Que de uma escola mesmo, de uma escola, por exemplo, como São Paulo, que tenha é, interesse de ajudar o seu filho, e a gente espera que todos os pais tenham, uhum. ele pode seguir os livros aí, acompanhar. Que ele, que vai ele vai estar tá acompanhando vai o que está tá aprendendo. Aqui, seu... Por exemplo, todo o terceiro ano terceiro aqui, ano. É, está ele vai coerente. aprender multiplicação e dividir. Exatamente. Enfim. No nível que a criança deveria estar sabendo na, no ano que ele está. Multiplicando por 7, 8, 9, né, que já é uma multiplicação nível um, pouco um pouco mais, mais, complexo. mais complexo Isso. É isso aí, com três números, contas de somar com três Exatamente. números. Exatamente. Vai... vai é, ele Aumentando ele a dificuldade. Gradativamente, vai ao... ficando mais complexo, até que ao, no, quinto, no ano, quinto ano, nós temos uma culminância ah. e o livro, ele complementa o livro didático que o professor Entendi. de qualquer... É, então, isso que é que pode ajudar, porque o senhor falou que é para professores, mas que tipo de professor? Olha, professores das séries iniciais que deveria ter uma formação mais adequada para trabalhar os conteúdos do primeiro ao quinto ano. O que nós temos visto no Brasil é que normalmente quem atua nessas séries são as professoras que muitas vezes não gostam de matemática e optaram, por exemplo, por fazer magistério. Entendi. É claro que você tem professores muito bons e fazendo às vezes até eu diria assim, exageradamente falando, é. fazendo milagres. Mas não é, não é a, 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 o que ocorre, por exemplo, na média dos professores, principalmente no, no interior do nosso Brasil. É, o, senhor, o, senhor já foi, o senhor já foi secretário lá do Tocantins, né? Fui secretário de Educação, de Educação do Palmas e secretário de ciência e tecnologia do Estado. Do Estado, né? Então o senhor conhece lá essa, essa é realidade. O fala no fundo do Brasil, no interior do Exatamente. Brasil, é por lá mesmo, é isso? O senhor está Exato. se referindo a esse pessoal. Exatamente. E lá é, é, tem essa questão do professor, do fundamental, ter de dificuldade de conhecimento. Exatamente. Infelizmente, a formação dos professores deixa muito a desejar. Que o professor que atua nas séries iniciais, ele tem que trabalhar matemática, é, áreas, Tudo, de, né? ciências sociais, né, é, de, artes e aí vai. Então, normalmente, ele reserva menos tempo para matemática porque ele tem mais dificuldade. Porque ele tem dificuldade. Ele tem dificuldade. Então, esse livro auxilia também esses professores a preencher aquela, aquela lacuna que eles têm em termos de conteúdo. Tá certo. Né? Bom professor, obrigado pela sua presença aqui. Parabéns aqui pelo trabalho. Vamos, vamos ver se ele faz sucesso, né? E de repente é. pode ajudar as pessoas é. com alguma dificuldade, principalmente pais, né, ou mesmo professores como você está falando de regiões mais complicadas do Brasil, a ajudar as crianças a aprender um pouquinho mais de matemática. Exatamente. Nós estamos aí com essa contribuição para ver se a gente melhora e resgata a educação, a educação matemática no nosso país. Obrigado, professor. Boa. Até a próxima. Começa o segundo bloco do programa Educação Brasileira. O assunto é o aprendizado de história no Brasil e em Portugal. No estúdio, Ederson Graneto entrevista o pesquisador Ronaldo Cardoso Alves sobre um estudo comparativo do aprendizado de história entre estudantes brasileiros e portugueses. Um estudo recente feito na Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo comparou como estudantes brasileiros e estudantes portugueses aplicam o que eles aprenderam nas aulas de história na vida prática na vida cotidiana nós vamos conhecer agora alguns resultados desse estudo com o autor da pesquisa o professor Ronaldo Cardoso Alves que é do Colégio Arquidiocesano de São Paulo você fez essa, essa tese lá na USP né professor isso, isso. então explica para gente o que, que te inspirou a fazer essa uma pesquisa desse tipo comparar o que como é que os... Os portugueses e os brasileiros vêm diferentemente a isso. Ah, eu tive a ideia de fazer esse estudo comparativo de alunos brasileiros e portugueses porque desde Nós a trajetória. Nós temos uma história comum, né? Ah. <laughs> Exatamente. E desde a trajetória do, do, do mestrado eu já havia tido contato com pesquisadores de Portugal, né? Existe um, um intercâmbio, né? De entre a Faculdade de Educação da USP e a Universidade do Minho, a professora Katia Budde, que é a minha orientadora na, na Faculdade de Educação da USP. Tem contato com a professora Isabel Barca, que é da Universidade do Minho, em Portugal. E uh, houve essa ideia da gente de eu fazer esse trabalho comparando esses alunos aqui de São Paulo com os alunos da região norte do Porto. Para isso, eu tive que usar um, um tema comum, aos com dois grupos. E aí eu usei a transferência da família real portuguesa para o Brasil, em 1808. Por aí, eu, eu construí um instrumento, né? Dois instrumentos, um para essa análise, para coletar narrativas dos alunos a respeito uh, desse processo histórico e uma outra para verificar, o que eu acho muito importante, é, o acesso aos equipamentos socioculturais é, que os alunos têm, tanto aqui em São Paulo quanto lá. lá. E o que que, que, que você tem para nos contar dessa tua experiência aí, é, com relação não só ao ensino de história aqui, aqui e lá, né, lá e cá, e, mas também com o, o que eles o que eles aprenderam como é que eles eles responderam essa tropeça? então aí uh, um instrumento que vai tratar dessa da, da, da consciência histórica né uh, ele utiliza eu utilizei duas narrativas retiradas de livros didáticos aqui de ensino fundamental aqui no Brasil tá. uh, que vão contar a, a transferência da família real para o Brasil de maneiras com semelhanças e diferenças tá. então uma delas vai trabalhar a ideia de que ah, eles simplesmente fugiram das tropas de Napoleão Bonaparte e vieram ao Brasil. É. E uma outra que já foi algo planejado anteriormente pelo ministro português, junto com ah, os ministros eh, ingleses, e a partir daí já era algo é, colocado, digamos assim, não, no, no, no bolso, né? E algum problema então a gente poderia colocar esse, essa, esse plano em prática? Em prática, tá? Né? não foi uma fuga assim, Exatamente. é destalhada, saindo Isso. correndo de Napoleão. É. Então a ideia o que, que é a partir das nativas, os alunos teriam que analisá-las. E aí eu trabalho quatro conceitos, eu fiz quatro perguntas e a partir de cada pergunta eu extraí quatro conceitos. Então a primeira pergunta trabalhava a ideia de uma explicação histórica. Então como que os alunos explicam a história? Então eu perguntei, olha, você acha que eles, os portugueses realmente fugiram da sopas de Napoleão ou... É, foi algo planejado estrategicamente. Ah. Então a partir daí eles tinham que ah, construir explicações históricas, né? ah, E aí eles vão falar. Então por exemplo tem aluno que ia fal falava assim: ah, fuga, ponto. Simplesmente. Simplesmente. Ah, ah foi uma estratégia. Tal. Outros alunos vão é, já dar uma estratégia, vão falar um pouquinho mais, tal. outros vão datar, vão colocar os atores desse processo, né? Então a partir uh, da análise dessas narrativas eu consigo uh, verificar, dentro de um grupo estudado, qual é o maior tipo, uh, a maior incidência do tipo de consciência histórica que esse grupo uh, e, e, e o que você conseguiu concluir dessa, dessa Então, aí eu, além, desse, eu analis... além desse conceito, eu vou analisar o conceito também de evidência histórica, como que eles vão operar as fontes históricas, Sei. vocês vão extrair informações, vão trazer coisas de fora. Ou se eles só trabalham com o conceito que aprenderam na aula? É, essas coisas. Exatamente. Né? Vocês vão trazer um repertório de fora ou não? Daí a importância do outro instrumento, de verificar que tipo de repertório sociocultural esse aluno pode construir, se o Estado dá acesso a, biblioteca, a bibliotecas, coisas... a computador, a, a literatura. Uhum. Ah, se, ah, então, se na região onde ele mora ou próximo à escola, no raio de 3 km, foi a minha opção, se existem esses equipamentos. Eu verifiquei tanto nas escolas brasileiras quanto nas portuguesas, existe uma dificuldade enorme de você conseguir sair da consciência histórica tradicional. Os alunos tendem, mesmo com são alunos do final do ensino médio, tá. eles tendem a, a reproduzir as, as informações que lhes são passadas. Eles têm dificuldade de conseguir refletir a respeito dessas informações e construir um novo conhecimento. Ou seja, aqueles que aprenderam que a família real fugiu vão dizer que fugiu. fugiu. Não vai questionar. Não vai questionar aquilo ali. Exatamente. Tanto lá quanto cá. Tanto lá quanto cá. Então você tem aí uma percentagem maior aqui do que em Portugal. Vou reproduzir esse, esse tipo de, de consciência histórica, tá? Ah, e aí isso vai se modificando ah, ah, ao longo do, da, da análise. O segundo tipo de consciência histórica, consciência histórica exemplar, essa de reprodução de modelos culturais, é. ah, já existe uma incidência maior em Portugal do que aqui. Isso mostra que existe uma certa mobilização já das fontes históricas, uma mobilização inicial, porque eu não vou só reproduzir aquilo que está na fonte. Eu vou, por exemplo, olhar duas fontes e vou perceber: ah, essa aqui é a melhor. Ele, tá, há uma escolha disso. Há fontes. uma escolha. Quer dizer, aqui no Brasil o aluno tem acesso a mais, info, mais fontes de informação? Não, assim ele também. tem acesso a fontes de informações, mas ele tem mais dificuldade de, do que o aluno português de verificar. Essa aqui é a melhor informação do que essa. Ele tem e mais como dificuldade. como é que ele faz a opção? Então, as ativas foram apresentadas para ele. Uhum. Ele vai fazer essa opção. Uh, e ele tem que construir uma resposta para dizer por que ele está. Que ele está tá optando por aqui Exatamente. Né? E aí você vai ter vários tipos de... de... De, de maneira de lidar com isso. Por exemplo, dizer que ah, aquela narrativa é a correta. Dizer que, não, as duas narrativas, elas se completam. Né? Ah, dizer que, ah, não, elas são diferentes somente. Mas não questionar porque são diferentes, só fala são diferentes. Não, as duas se complementam e vão trazer a história correta. Ou o aluno que vai, não, essa daqui é a correta, por quê? Por causa disso, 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 disso. Porque eu trouxe essa informação daqui, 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 daqui. E no final desse trabalho, você consegue fazer uma, uma análise? Dá para você tirar uma análise da diferença de ensino de história de Portugal e do, do Brasil? Hum. É melhor isso, o ensino lá? É melhor lá é melhor aqui. que aqui. Os alunos portugueses, é, numa percentagem baixa também, não tão alta como... Né, mas bem maior do que no Brasil, é, eles vão é, conseguir é, usar o método... Da história para poder analisar. Né? Ele não é historiador, mas ele usa elementos que o historiador utiliza para poder analisar as fontes. Então, por exemplo, ele ele, ele vai perceber assim: ah, essa fonte é a melhor, por quê? Porque o autor tinha essa ideia, porque esse autor parte daqui, ele serve a esse grupo social, ele parte desse grupo social, ele escreveu nesse, nesse período, então ele vai. Eles conseguiram fazer essa ligação mais do que aqui. Mais do que aqui longe de um ideal, mas mais do que aqui. Os alunos portugueses eles tendem a ter uma narrativa, uma escrita, quando ele consegue chegar nesse tipo de consciência histórica, uma narrativa mais completa. Ele tem mais informações para poder colocar na sua narrativa. Então você pega o texto do aluno português ele tem a narrativa grande, discutindo, tá, tal. Tá. beleza. Fluente, vamos Sim. Ver. Agora os pouquíssimos alunos brasileiros que conseguiram chegar nesse tipo de consciência histórica apresentando isso nas suas narrativas eles são mais criativos. Ah é, é. Eles são mais criativos. Então, por exemplo, tem um aluno que diz assim: não, eu opto por essa, é, eu, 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 eu opto por essa, por essa é, fonte por causa disso, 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 disso. Mas eu tenho consciência de que eu falo do meu lugar como brasileiro. Se um aluno de, se for uma pessoa de um outro lugar, de Portugal, por exemplo, ele vai ter, pode ter uma outra visão. Olha só. Então você tem essa ideia do da, essa visão é, em relação ao outro, né? outro, né? Ah, e, e então você vê maior criatividade. Conversando com, com os professores lá em Portugal, com os pesquisadores, eles sentem esse problema na formação lá, né? De que você tem um aluno que ele consegue construir narrativas completas, mas ele tende a, a apenas o que memorizar, então e, e e reproduziu reproduzir. o que ele memorizou. Então, é, então a... O aluno brasileiro elabora mais. É, aí que está, mas são os pouquíssimos que conseguem fazer isso. Sim, porque sim. nós temos um problema é, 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 estrutural na educação pública brasileira a claros olhos. Eu estou falando aqui do lugar de São Paulo: uh, você chega num, num, numa escola tradicional e você tem lá pouquíssimos alunos que estão é, é, trabalhando realmente, estudando realmente que sabem, que, que conhecem sabe, o, que conhece. conhece o período, é, enfim. E aí as outras dificuldades que não, não cabe que colocarmos é. mais. Uh, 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 o que, que você percebe com a pesquisa então? Duas coisas. Uh, que um, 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 um ensino de história que proporcionará um, um, um desenvolvimento maior da consciência histórica, ele precisa ter o quê? Ele precisa ter metodologia adequada, né? O professor ele precisa ter, uh, uh, tem em mente. É, essa ideia de, de como é que os alunos associam historicamente é importante o, o professor ter essa dimensão da consciência histórica para né? que para poder, fa poder fazer isso trabalhar, isso trabalhar com os alunos como... né que é o que eu e outros professores que lidam com esse conceito fazem na sua prática meu né? é. trabalho no dia a dia eu faço isso e a outra ah, e a outra é ah, o estado né é, como é que esses alunos conseguem ter ampliar o seu repertório sociocultural. Né? E o Estado, uh, uh, juntamente também com com, com o privado, uh, em que medida que há essa essa uh, oferta de equipamentos? equipamentos. Porque aí tem uma coisa interessante, porque quando você olha a realidade de Portugal, mesmo com a crise econômica, as dificuldades, né? As pessoas lá estão iniciando um processo de proletarização, coisa que aqui a gente já tem há muito tempo. Uhum. É, uh, eles uh, existem existe uma maior estruturação na educação então por exemplo uma escola que apresentou uma, uma série de narrativas muito interessantes foi essa escola de no um bairro pobre na periferia do porto mas é uma escola o quê? que tem projeto que tem articulação na coordenação tal e que tem a escola tem perto de si biblioteca né, acesso e os alunos utilizam porque não basta só ter os alunos utilizam. Utilizar. E aí eles têm o quê? Um aumento desse repertório é. né? para dialogar com aquilo que ele é... Passado pelos professores. Exatamente. E aí, com a metodologia... Então, a, a pesquisa, ela, ela, não, ela não pode... Ela não diz assim, olha, é, se você fizer isso, você vai ter esse tipo de consciência histórica. Não é algo individual. Eu não, a pesquisa não vai dizer assim, ó, Ederson, você tem esse tipo de consciência histórica. É. Não. Você pode produzir uma narrativa, uma consciência histórica, X, na outra, Y. Mas, analisando um grupo... Que está no final de um processo, dá para perceber pela pesquisa que ah, houve uma certa metodologia do ensino da história adequado, somado ao quê? a um repertório é, sociocultural que aquele aluno teve acesso, que permitiu para esse grupo Ou seja, é. É, é, é construir consciência histórica mais desenvolvida. Tá certo. Para a gente fechar aqui, então, quer dizer, é preciso ter não só método, mas também equipamento e oferecer ao aluno condições para É, e modificar dela. a mentalidade, né? É, realmente é um, um processo longo, mas você é, trabalhar essa mentalidade é, de, de, de conseguir entender que o ensino da história é, é, é muito mais é, importante do que a gente imagina. Né? As pessoas têm, perguntam: para que serve a história? Então, a história serve para eu é, conseguir entender as minhas memórias individuais hum. e coletivas, interpretá-las um e me orientar no tempo e construir identidade. Tá certo, professor. Muito obrigado pela sua presença aqui na Universo TV. É. Foi um prazer. Até viu? a próxima. Fim do programa Educação Brasileira, produção da Universo TV, canal da Universidade Virtual do Estado de São Paulo.